Fala galera Terabyte, eu estou aqui fazendo esse vídeo para reportar um possível problema de fabricação da placa que eu comprei com vocês, uma R980X da MSI, para que eu possa abrir o RMA e a gente possa estar, se for realmente problema de fabricação, a gente possa estar resolvendo esse problema. Eu notei que eu comprei Battlefield há pouco tempo e notei que quando a placa chega full load, ela começa a fazer um barulho bem estranho, bem pesado, para falar a verdade. Chega até a ser difícil, às vezes, dormir com o meu irmão jogando aqui, porque o barulho é bem estranho, vocês vão ver aí. Eu abri aqui o MSI Afterburner para vocês darem uma olhada, está em 50% do potencial do cooler da placa, e vocês podem ver que não está fazendo barulho algum. Por mais que os padrões de fio aqui não esteja lá padrão Terabyte, mas vocês podem ver que não tem nenhum fio encostando no cooler, então não é problema com fio tocando no cooler o barulho. Eu vou subir aqui para 100% logo para vocês darem uma olhada e dar apply. Ela começa a fazer esse barulho de grilo, não sei, eu já vi outras pessoas falando desse barulho, e vendo eles realmente há defeito de fabricação. Alguns já até mandaram pro RMA das lojas que compraram e tiveram a troca desse produto, e eu gostaria que vocês dessem uma olhada no vídeo. Pode ver que não tem fio algum tocando na placa, e realmente esse problema só acontece quando a placa está virada dessa forma, digamos assim, na forma de bancada mesmo, deitado no chão. Ele não faz esse problema, como se o cooler estivesse descendo um pouco, saindo do lugar e batendo em algum canto. Eu creio que seja isso. Eu vou mandar esse vídeo agora para vocês aí na RMA, para que a gente possa abrir um ticket e dar uma olhada em que quer que seja dessa placa. É uma ótima placa, eu não tenho nada a reclamar, a não ser esse pequeno problema, que se for defeito de fabricação, é uma pena de ter que mandar ela para aí, porque realmente é uma placa muito poderosa. E eu agradeço o trabalho da Terabyte, que sempre foi muito atencioso comigo. Obrigado.